pessoal, hoje vim conversar com vocês um pouco sobre o comportamento das pessoas, principalmente nas redes sociais e principalmente dos homens. Não exclusivamente dos homens, mas principalmente, porque são, tipo assim, 99% das mensagens que eu recebo são masculinas. Posso contar, acho que uma ou duas mulheres que já fizeram a mesma coisa, mas é extremamente raro e na realidade a gente nem sabe se são mulheres que estão por trás desses perfis, né? Por que que eu estou vindo aqui conversar com vocês sobre relacionamento, sobre relacionamentos, ó, sobre comportamento das pessoas nas redes sociais? Porque eu acho que às vezes quando tem gente que entra em rede social, principalmente Facebook, o Instagram nem tanto, o Instagram nem tanto, e o WhatsApp, como é um pouco mais difícil da gente conseguir o número da pessoa, né? Mas principalmente no Facebook, tem gente que entra no Facebook, parece que perde totalmente o filtro e a noção. Eu vou mostrar para vocês os prints de algumas coisas que eu costumo receber nas minhas redes sociais. E são assim, o título desse vídeo deveria ser Como Não Abordar Uma Mulher nas Redes Sociais. Primeiro print que eu vou mostrar para vocês, a pessoa está falando para mim: Oi, tudo bem? Boa noite. Como você é linda. Adoro seu perfil de mulher. Tu é casada, meu anjo? Ou compromissada de alguma forma? Gente, tem fotos comigo, com meu namorado nas minhas redes sociais, à torta e à direita, para quem quiser ver. Não precisa vir no meu chat perguntar se eu sou casada ou se eu sou solteira, porque tem bem grande lá no meu perfil. Sim, eu sou casada. Sim, eu tenho um namorado. E outra coisa, eu adoro seu perfil de mulher? Que perfil? Que diferença tem em mim que não tem nas outras mulheres? Eu tenho dois olhos, tenho um nariz, tenho uma boca e outras coisas mais que todas as mulheres têm, como todo mundo. Eu acho que ele quis dizer que adora mulheres gordas, né? Mas eu não tô em Facebook procurando um namorado. Inclusive, eu já tenho um namorado. Então, não cheguem em meninas falando esse tipo de coisa. Gente, isso é ser muito sem noção. Eu adoro seu perfil de mulher. Sério? Ah. Assim, o outro que tem aqui, vamos ver. Tem muito tempo que eu não dou uma olhada nesses prints aqui. Ah. Gata você. Poxa, meu querido. Você acha mesmo que eu vou te responder com você me abordando já desse jeito no Messenger? Gata você. Eu sou bonita, eu sei, obrigado. Ah, o outro. Esse aqui é o carente. Oi, Beca, bom dia. Você é muito linda. Você me achou um chato, né? Você mora onde? Eu não respondi nenhuma das perguntas. Ele fez o quê? Mandou uma chamada de vídeo. Isso provavelmente era de madrugada, que eu não consigo ver. Não, esse não. Esse foi 9h58 da noite. Que uma pessoa em sã consciência está fazendo 10 horas da manhã em casa mandando chamada de vídeo para desconhecidas? Ou desconhecidos, vai saber o gosto da pessoa, né? Porque eu acredito que esse tipo de coisa acontece com homens também. O que que uma pessoa tá fazendo 10 horas da manhã? Mandando chamada de vídeo pra quem você nunca falou, meu anjo. Vai caçar o que fazer? Vamos procurar um serviço? Vamos procurar uma faculdade ou um ensino médio? Ai, até bati no negócio aqui, ó. Vamos procurar alguma coisa pra fazer? Provavelmente 10 horas da manhã eu tava até dormindo. E quando alguém me manda uma mensagem, uma mensagem não, né? Uma chamada de vídeo que eu não conheço, eu não vou atender. Simplesmente eu vou te bloquear. Então parem com isso. Parem de mandar chamada de vídeo para pessoas que você não conheçam. Ou FaceTime, ou chamada de voz, ou o que seja. Parem com isso. Se a pessoa não tá te respondendo, é óbvio que ela não vai aceitar a chamada de vídeo ou de voz. Ah, esse é do Pedro. Oi, tá boas? Olá, oi linda, que tesão. Acho que eu não preciso nem falar nada sobre essa aqui, né? Porque, gente, acho que às vezes a pessoa acha que vai falar esse tipo de coisa, vai mandar isso fora os nudes, ou vai mandar um nude e a menina vai tipo cair de amores. Oh, meu bem, estou apaixonada por você, vem me amar. Que eu não consigo ver outra explicação. Eu acho que os outros aqui são chamada de vídeo. Já falei o que eu acho sobre chamada de vídeo, né? Ah, o outro tá aqui assim. Nossa, mamma mia, hein, bebê?
que ele quis dizer com isso? Gente, vim aqui rapidinho só para terminar o vídeo, porque minha bateria da câmera acabou. E essas foram só algumas das mensagens que eu recebo diariamente no meu Facebook, principalmente. Então, se você aí, homem, costuma fazer esse tipo de coisa, parem, só parem. Se você falou com a pessoa e a pessoa não te respondeu, ou se você tentou falar com a pessoa e a pessoa não deu a mínima, parte para outra, não fica esperando não. Vai procurar alguém que te queira, vai procurar alguém que queira conversar com você. Ninguém, aliás, eu acho que boa parte das pessoas que estão nas redes sociais não estão à procura de namorado, não estão à procura de paquera. Quem quer esse tipo de coisa costuma ir pro Tinder. Então parem de procurar namorado no Facebook. Ou pelo menos dê um pouco de espaço para as pessoas. Tem gente que fica mandando uma mensagem atrás do tup, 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 e a gente não responde nenhuma e a pessoa simplesmente não para. Então, essas são tipos de mensagens como você não deve abordar uma pessoa, uma mulher, uma menina, um menino, qualquer pessoa que seja. Porque a pessoa não vai cair de amores por você. Enchendo o saco dela, tá bom? Combinado? Se você gostou do vídeo, dê um like aqui embaixo, compartilhe em todas as suas redes sociais. Não se esqueça de se inscrever no canal. Até mais, tchau!